Na noite da última sexta-feira, a polícia recebeu informação de que integrantes de uma facção criminosa estariam no bairro Mário Reiter, planejando execuções de rivais. De imediato, equipes se deslocaram até o bairro com o intuito de localizar os mesmos. E logo, a equipe de inteligência informou que os suspeitos estariam saindo do bairro em um veículo. Foi feito então um acompanhamento, dado a ordem de parada e uma perseguição iniciou. Já na Avenida Mário Reiter, eles acabaram perdendo o controle do veículo e colidiram contra um poste. Momento em que um confronto entre a polícia e a quadrilha iniciou. Nas imagens registradas por uma câmera de segurança, é possível visualizar toda a ação e o momento em que um policial é atingido na perna. Após troca de tiros com a polícia, 3 dos 4 suspeitos foram socorridos e encaminhados até o Hospital Regional de Sorriso. Um deles sofreu apenas escoriações. Já os outros 2 suspeitos acabaram não resistindo aos ferimentos e vieram a óbito na unidade hospitalar. Na verdade, foram 2 baleados, né? Foram 3 vítimas, 2 foram alvejadas por alguns disparos, né? A gente não sabe precisar quantos. No local, ela ainda apresentava sinais vitais, né? Tinha pulso, só que no caminho eles acabaram perdendo esses sinais vitais. A vítima, que é a terceira vítima, ela não apresentava nenhuma perfuração. A gente chegou no local, ele aparentemente estava desmaiado, mas quando a gente retirou do carro, ele já começou a conversar, estava estável e não precisava nenhuma perfuração. Outra câmera de segurança mostra o quarto suspeito correndo. Ele acaba fugindo e conseguiu se esconder no quintal de uma residência. Reforços de Sinop chegaram e a ação de tentar localizar o mesmo não parou. Pouco tempo depois, o suspeito foi localizado e também alvejado, socorrido, mas não resistiu aos ferimentos. Tínhamos já informação, né, com essa quadrilha do PCC, né, estaria em deslocamento para tirar a vida dos seus rivais. Então, diante disso, a guarnição da cavalaria, né, chegou primeiro, né, no veículo que esses indivíduos estavam, esses criminosos fortemente armados. Né, então, teve o primeiro confronto policial, né, vindo 3 pessoas. Né, 3 criminosos alvejados, né, eles foram socorridos até o Hospital Regional de Sorriso, 2 vieram a óbito, 1 já foi liberado do Hospital Regional, ele não foi alvejado, mas teve algumas escoriações, alguns disparos de raspão. O quarto elemento, o quarto criminoso, ele se evadiu-se nesse primeiro momento, né, e posteriormente as guarnições depararam-se com ele, né, no fundo de uma residência no próprio bairro, né, vindo a confrontar com a guarnição. Ele foi socorrido também, né, e infelizmente veio a óbito. Nós tivemos um policial, né, que foi alvejado durante a primeira troca de tiro, infelizmente, mas com a graça de Deus, né, ele está bem. O tiro no policial militar pegou na perna esquerda, né, entrando e saindo da perna do policial militar.